Olá, mais um Saborearte com vocês. E Saborearte a gente sempre traz convidadas aqui, convidados especiais. E hoje eu tenho uma convidada super especial que vai trazer uma receita deliciosa. Ela já veio aqui, acho que é a segunda ou terceira vez, né? Já é dona do programa, já é cliente assídua. É a Gi, que eu amo de paixão. Vem cá, Gi, minha amiguinha linda. Gi, que bom que você veio. Obrigada pelo convite. A Gi é uma, tem um talento nato, né? Super cozinheira e ela é expert nos doces, né, Gi? Tem uma mãozinha, né? Mãozinha da Odete, da mãe. Uma mãozinha de família. A mãe dela, queria mandar um beijo, minha amiguinha. Faz tempo que eu não vejo, um beijo bem grande, Odete. Odete faz um bolo de maçã maravilhoso e todas as outras coisas, né? Exatamente. É aquela que abre a geladeira e fala, ai, vou fazer. E daí sai tudo maravilhoso. Sai. E o que, que você vai trazer de maravilhoso aqui pra nós hoje? Então, hoje a gente tem uma receita de um brownie, bem facinho, bem gostoso. E é isso aí. E é facinho de fazer? É bem facinho de fazer. Pode bater tudo junto e põe no forno uma hora, mais ou menos, 200 graus. E aí tá pronto. Então aqui nós vamos usar nesse brownie, são os ovos? Isso, são 6 ovos, 2 xícaras de açúcar, 700 gramas de achocolatado em pó. Eu uso uma marca específica. Pode, aquela usa o Nescau, não é o chocolate, você faz só com chocolate com açúcar, né? O achocolatado isso, com açúcar. A minha receita é com o Nescau. Com o Nescau, isso. Vamos falar a marca, não estamos ganhando nada no Nescau, mas depois vai fazer com outra marca, não dá certo. Exatamente. Eu faço só com o Nescau. Então aí aqui a gente tem 3 xícaras de farinha de trigo e 300 gramas de manteiga. Então é super fácil de fazer, depois a gente vai dar umas ideias para você. Vou até pedir para o Leandro pegar aqui, ó, as ideias que a Gi faz embrulhadinho naquele papelzinho com lacinho. É aquele papelzinho de pão, né? Isso. É, papel craft. Eu embrulho ele primeiro num saquinho, né, de plástico, aí põe no pacotinho, ótimo para dar de lembrancinha. Isso. Dar um presentinho, um agradinho pra uma amiga. Isso. Né? E às vezes também se quiserem fazer já e colocar na mesa, em cima do prato. Essa sugestão é pra Páscoa, então fica bacana. Depois aqui tem essa receita com essa outra versão ali com o lacinho. Depois vocês podem estar colocando assim. E depois nós vamos dar outra versão com o sorvete. Não colocamos ali agora, porque senão vai derreter o sorvete. E lembrando que os nossos produtos aqui do Moinho Arapongas, aqui tem a farinha Arapongas, que é especial, que é maravilhosa, que é super, super. Você usa, claro, né, Gi? Com certeza. E se não fizer a farinha Arapongas, não dá certo, viu? Então nós vamos chamar os nossos patrocinadores. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau.
Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. A minha casa... A minha casa. A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos, para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte com uma receita super fácil, super gostosa e rapidinho, né? Isso aí. E é bem gostoso servir quentinho. É, né? Uma delícia. Uma delícia, servir quente com sorvete, então, ou que, até que... com cafezinho, né? Com cafezinho fica uma delícia. E a gente às vezes vai nessas cafeterias e elas cortam um quadradinho bem pequenininho e colocam do lado da xícara. Uhum. E só aquele pedacinho com café. Uma delícia. E agora começa com os ovos. Isso, vamos bater então 6 ovos. Aqui temos, então, 2 xícaras de açúcar refinado. Vai batendo e ela vai falando. Se vocês não ouvirem, é porque daí já vai batendo, não desliga a batedeira, né? Aí põe os ovos, né? Isso, 6 ovos, 2 xícaras de açúcar refinado. E agora a manteiga aos poucos. 200 gramas de manteiga aos poucos, né? Super fácil, né, Di? É muito fácil, muito prático essa receita. Não precisa bater muito. Eu gosto de ir colocando aos poucos, mas se você quiser colocar tudo e bater tudo de uma vez, também pode fazer. Vamos colocar um pouco do Nescau. Faz uma baguncinha. Não tem problema. Tiradinha aqui. Nossa, esse fica. Nós já provei um pedacinho agora desse. Tá divino. Fica muito bom mesmo. Ele fica uma massa um pouco pesada, né? É. Como não vai nada de leite. De água, nada nessa massa. E aí é uma massa que não vai fermento também, né? Uhum. Não errou a receita, não. É uma massa mais pesadinha mesmo. Vamos colocar então um pouco da farinha de trigo. A gente vai batendo também, acrescentando aos poucos, para não fazer muita bagunça.
massa linda. Tô vendo. Isso, agora é só terminar de misturar essa farinha. Olha isso. E não precisa bater muito. Não precisa bater muito. É, quando você vê que a textura dela já tá bem uniforme, já agregou todos os ingredientes, tá ótimo. Gi, se eu quiser colocar nozes, depois que eu colocar aqui, eu coloco isso. Nozes ou pistache. Ou até pedacinho de chocolate. Fica, né? Coloca pedacinho de chocolate. Então aí vai do gosto de cada um. Gente, a forma que ela untou só passou manteiga, não precisa enfarinhar e solta super, né? Solta super porque ele já é uma massa que já tem bastante manteiga, né? Olha que lindo! E rende bastante, né, Gi? Rende bastante. Nossa, isso aqui dá até pra rapar aqui, ó. É só espalhar bem. Então, essa hora, se você quiser colocar ou chocolate, ou aquele chocolate em gotas, ou nozes, ou qualquer... como que eu posso chamar esses durinhos? Nozes, castanhas. Qualquer tipo de castanha que você queira. Pistache, fica uma delícia. Sim. Esse dela você não põe, né? Não, eu particularmente gosto dele sem puro. Puro. Ah, então enquanto nós vamos dar uma arrumadinha, nós vamos chamar os patrocinadores e já voltamos. A minha casa... A minha casa... A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades.
Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, que nós estamos terminando já a receita, né, Gi? Gente, super rápido. Façam em casa que a receita fica uma delícia e super rápida. Agora, você põe no forno quanto tempo? Põe no forno mais ou menos uma hora. Ele demora para passar. Uma hora, 50 minutos, uma hora e 10, uhum. Depende do forno, né? Uhum. Meu forno, eu vou medindo. Eu vou botando palitinho lá e vendo... A consistência que eu quero, mas em torno de uma hora, 200, 210 graus. E você sabe quando ele está pronto pela casquinha dele, porque ele fica soltando? Isso, ele faz uma casquinha, uhum. Dá uma baixadinha. Tem pessoas que gostam dele mais molinho, né? Eu gosto dele mais puxentinho. Mais seco. Deixa ele um pouquinho, uhum. A bordinha dele fica uma casquinha maravilhosa, então... Uhum. A massa do brownie inteira, uhum. Fica bem macia e aí a bordinha fica meio crocante. Hoje nós nem mandamos beijo para tuas filhas, né? Vamos falar um pouquinho, já estamos terminando o programa, olha que rápido que foi esse programa. Vou mandar uns beijos, porque ela tem uma filha cozinheira também. A Elora já veio participar já também. Já veio gravar conosco aqui, que ela venceu uma prova do Prisma Chef. Isso. Fez um risoto aqui delicioso, com as mãos de fada igual a mãe. E as gêmeas, que é o encanto. Quantos anos as gêmeas estão? As gêmeas vão completar 8 anos. Agora. Nossa, já? Já. Vamos pôr uma fotinha delas aí? A Elora tem 12. Vamos pôr a foto das gêmeas e de 12 anos, né, Elora? 12? 12 anos. Nossa, que bonitinho. Agora nós vamos colocar no forno e nós já voltamos para mostrar o que ficou, tá? Já voltamos. Fica aí com a receita. Thank you.
conseguiram copiar a receita. Se vocês não conseguirem copiar a receita, vocês vão lá no Facebook da TV Paraná, no meu Facebook, que sempre a gente traz receitinhas novas. Acompanhe aí, vai passar as nossas mídias sociais. E pode acompanhar a Gi também. A Gi falou que já fez muita encomenda, agora ela está dando stand-by. É. De vez em quando eu ainda faço, mas essas épocas de Páscoa, Natal... Sempre viaja, né? Tá um pouco conturbado, né? Mas vocês ligam, a hora que ela puder, ela faz para você. Dá uma insistida, assim. Fala que vocês ficaram com vontade. Né? É que a gente tem criança, né, Gi? Agora sai muito de casa, né? Tem muitas coisas para fazer, leve, busca uma e outra, então... É bem complicado. Tem dias que eu não consigo. Então, olha, vamos mostrar aqui, Gi, como que ficou a textura. Pega aqui, ó, Leandro, olha que bonitinho. Então ela deu ali a versão que é servida com sorvete. Isso, né? Pode ser uma sobremesa. Pode ser aquele, tem um chocolate derretido. De chocolate, pode ser servido com chantilly. Do jeito que quiserem, Do jeito que a pessoa imaginar. E a criatividade. Aqui você, ela falou já do papel, do pacotinho, com lacinho, com barbante, olha que amor que fica. Inclusive, isso fica bem legal para dar lembrança de casamento, né? De casamento, de aniversário. E dá para pôr ali uma... E todo mundo gosta. Todo mundo gosta. Ali você pode pôr um desenhinho, né? Uma propagandinha para quem faz. E aqui, o outro a gente deixou ali para vocês pegarem a textura. E a gente quis fazer esse aqui com lacinho, ó. Para Páscoa que tá chegando. Um lacinho de coelhinho. Queria agradecer a você. Eu que agradeço. Agradecer, que a gente sempre fala, Gi, vamos gravar, porque eu não sou muito expert em doce, né? Eu só gosto de comer doce. De fazer, eu não gosto muito. De vez em quando a gente se submete a fazer alguma coisa, mas bem pouco. Eu gosto mais de coisa do salgado. Então a gente traz convidados para vocês para trazer essas receitas bem gostosas. Agradecer e ela vai gravar mais um programa com a gente, tá? Uma semana linda para vocês, cheia de coisas boas. Queria mandar um abração bem grande pro pessoal lá do Verona. Equipe do Verona, nota 1000. Em especial, quero mandar hoje um abraço pra Fernanda do Marketing, que a última vez eu não dei um abraço, só beijo. Beijo, Gi! Beijo! Obrigada, hein? A Gi toda linda, toda produzida. Um beijo para as minhas filhas, né? Que vão estar ali me assistindo também. Ó, dá para dar um beijo. Você tem bastante gente que mora fora do país, né? Eles vão ver, né? É verdade. Eu tenho minha sogra, tenho cunhada. Eu só moro em lugar ruim, minha né? Amiga. Um beijo para todo mundo. A última vez que a gente gravou, a gente fez ao vivo, a Giovana entrou. Um beijo para Giovana, que mora na mesma cidade que a tua sogra, né? Isso. Uma cidade que só tem coisa feia, em Orlando. Já pensou em morar em Orlando? Que delícia. Então, beijão, gente. Muito obrigada. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Agora você vai bater? Aham. Uhum. Agora você pode, acho que é melhor você passar pra cá. Começo falando? Batendo. Daí você já vai pondo, vai falando o que você vai pôr. Deixa só voltar. Olha que lindo. Espera um pouquinho, Gi. Deixa eu... Será que eu tiro a foto da massa? Quero... gravar você colocando, mas... Tá bom. Aí depois a gente faz o outro. Deixa eu só pôr água. Só volta pra mostrar a massa? É uma receita prática. Ficou legal. Você vai pôr o sorvete aonde aqui? Então, você que sabe. Se você quiser pôr só na bola. E vocês também podem ligar pra Gi. Ih, tem um mosquito aqui andando em mim. Sai!
Conseguiram copiar a receita?